coisa pra... Gente do céu, pelo amor de Deus. Já acabou lá em casa? Papai, você tem que escolher um coco. Oi, bebê. Papai, sabe como que chama pé de banana? Chama bananeira. Vai, mas correr, seu bicho paiu. É um favorito. Massariema. É a maçaiema. Massariema. Essa maçaiema. puxando uma roça lá que tá de rodotrem, vê lá. Só brecar e deixar o cara marcar pra trás. Jogo marcado com cor. Hã? No vermelho, 4 minutos. Tá enxergando também? 5 minutos e 39. Alguma coisa batendo na minha mão.
dinossauro. Papai também viu um ossão. Deve ser de um dinossauro que morreu. Eu tava vendo uma ossão. Olha minha sombra. Mamão. Mamãe. Café lá pra lá. Vou pra lá. Que é o tal do Miguezinho. Do Miguezinho. Pode ser pra cá também. Vou falar uma coisa ou outra. Mas uma vez que me Não é ninguém picou. morador também. Não é muito sozinha. Por favor, de lugar. Tem lugar pra nós aqui, ó. Mais de cima aqui, ó. Escaleta aqui, ó. Tá. É lá embaixo? Aqui, preguei bala pro revor. Lá embaixo que é o fusqueiro Acho dele? que é da capeta dos lixos lá. Tá. Eu vim testar o revor. Nossa, o revor dele tá beleza. Nossa, de verdade, velho. Tô comprando, trocando. Pegando a Tá.